Olá, você que acessa a BocNews TV. Hoje nós vamos trazer alguns destaques da Mostra Ecofalante de Cinema Ambiental. E é claro, a estreia da semana. Confira agora em mais uma edição do cinema. A Mostra Ecofalante de Cinema Ambiental chega à sua terceira edição, exibindo filmes e documentários nacionais e internacionais com um viés sempre ambiental. Um deles é Blackfish, Fúria Animal. O filme traz outra perspectiva para a baleia orca que vitimou 3 pessoas no parque aquático americano SeaWorld. I've been expecting somebody to be killed by a telecom. We weren't told much. Já o documentário A Síndrome de Veneza retrata a cidade dos corações apaixonados em um cenário de autodestruição, com uma estrutura urbana em decadência física, social e moral. Para quem quer se divertir com a garotada, a animação francesa Zarafa é uma boa opção para curtir um filme educativo em família. Foi assim que começou a grande aventura de Maki e Zarafa. Finalizando com a estreia da semana, o diretor de A Origem e da última trilogia Batman, Christopher Nolan, volta às telonas com o épico Interestelar. A ficção retrata um grupo de exploradores que faz uso de um buraco negro para superar os limites das grandes distâncias de viagens espaciais. O filme promete figurar entre os indicados da próxima edição do Oscar e conta com um grande elenco, como Matthew McConaughey e Anne Hathaway. E é isso, pessoal, o vídeo fica por aqui. Para acessar a programação completa dos cinemas, basta acessar bocnews.com. E também para conferir os destaques culturais, bocnews.com/etc. Não se esqueça de assinar o nosso canal e até a próxima.